No tag de volta aí, gurizada, temos novidade sobre o Michael, tá? Cara, novidade boa sobre o Michael. Vamos falar sobre este jogador agora. Mas, gurizada, antes de começar o vídeo, quero lembrar pra vocês da ntgimports.com.br. Quer camisa de qualidade assim como essa aqui, este manto tricolor. Uma qualidade absurda, inclusive lá agora tá tendo até os modelos jogador, tá? Esse aqui é um modelo torcedor normal, tranquilaço, mano, coisa linda demais. Apenas R$149,90, tem todas as camisas que vocês quiserem. Ah, não achei lá do América Mineiro. Cara, entre em contato lá, tem o WhatsApp, tem Instagram que eles conseguem qualquer uma. E o cupom é NOTAG, tá? Tu tem 5% de desconto ainda. O manto tricolor já tá aqui, ó, nas minhas mãos. Coisa linda, brabíssima demais. Então vai lá e adquire a tua camisa do Grêmio também, ou a camisa do time que tu quiser, tá, gurizada? Vejam os detalhes dessa camisa. Tem, mano, o negócio é absurdo, a qualidade tá monstra. Essa camiseta aqui que eu achei no início que ia ser feio, o negócio tá, mano, brabo, brabo. Então vai lá, frete grátis pra todo o Brasil, inclusive, tá? ntgimports.com.br. Link no comentário fixado e também na descrição. Então, gurizada, vamos lá. Michael está no Brasil de férias. No Brasil de férias. Chegou em São Paulo. A informação trazida lá pelo Matheus Dávila é de que ele trocou uma rápida ideia ali com ele. E perguntando se ele vai fechar com o Grêmio, coisa do tipo. E ele dá uma risada, falando, não, eu tô de férias. No momento eu tô só de férias aqui e tudo mais. Não, não negou, né? Mas disse, ah, tô de férias. Tô aqui apenas para curtir minhas férias. Quis driblar aí o jornalista, acabou conseguindo, né, driblou. Porém, a gente tem uma informação, tá? Ontem, no Papo Copeiro, o Felipe Gamba, jornalista da RBS, que saiu da RBS, mas conceituado há mais de 20 anos nessa área, trabalhava na RBS, tem diversas fontes, e ele conhece a fonte do Farid, a fonte que confirma que Michael é do Grêmio, que o Michael só vai acertar questões de cláusulas, valores e tudo mais, e formalizar aquilo que o Renato já tinha dito, né? Que o Michael e o Guerra, né, o Grêmio, vai só formalizar, eles vão formalizar, então, o contrato e tudo mais. Mas que o Michael é do Grêmio, que o Michael estará no Tricolor. E ele confirmou, eu vou deixar o trecho aqui, e vocês podem ver a entrevista completa. Eu vou deixar o link também na descrição e vai aparecer aqui em algum momento na tela também, o card vai ter no final, pra vocês verem lá o episódio completo com o Gamba, que foi um episódio sensacional. O Gamba confirmou que a fonte do Farid é foda, digamos assim, né? Ele falou neste termo que, cara, é quente. Olha o trechinho aí. E na internet nem se fala, tá ali. A nossa vida na internet, ela é documentada em tempo real. As informações que a gente dá, elas são documentadas em tempo real. Então, o nosso cuidado precisa ser muito maior. Muito maior. Né? Então, tu percebe que a gente tem aí que equilibrar essa balança, né? É. A exposição e o cuidado ao tratar com essa informação. Até pegando o gancho disso aí, até porque tá na internet e a gente tá contando que isso aconteça mesmo, é o caso do Farid, que ele cravou o Michael, né? Que o Michael vai estar no Grêmio em julho. E daí, tipo assim, se o Michael não vier, os caras vão ir pra cima do Farid. Vão pra cima do Farid. Vão pra cima do Farid, porque agora, ele cravou. Bastidor. A fonte do Farid é foda. Opa! Olha aí, ó. Olha sobre aí. O Michael? Aham, sobre o Michael. É foda. É? É foda. Vai vir, então? É foda. Então ele vai vir. Bah. É foda. Eu sou muito próximo do Farid. Aham. A fonte do Farid é foda. Olha aí, cara. Mano, eu fiquei mais empolgado agora. Não, mas empolgado. O Farid dá uns vários acertos. Vários acertos. Jornalista é. Não, é porque, cara, o Farid tem anos de jornalismo. É. Ele não ia cravar algo tanto, e não só uma vez. Ele falou em vários vídeos. É. Não, ele o Michael insiste. Ele insiste. Ele ainda diz, não, eu o Michael sei a fonte vem. Do Farid. É. Eu sei a fonte do Farid. Ah, então o cara vem. Tá bem, porque a gente precisa de um ponto. Então, gurizada, vocês viram, né? A fonte do Farid cravou. O Gamba, o próprio Gamba, disse que é a fonte é quente, realmente. Então o Michael provavelmente seja o primeiro grande reforço em julho. Então vamos ficar confiantes, vamos nos animar. A novela Michael pode ter um final feliz. Vamos aguardar, porque em julho, Michael deve estar chegando. E eu vou apurar mais informações, porque com essa fonte que o Farid confirmou, que o Felipe Gamba nos contou,
realmente, o Michael deve estar chegando em breve, mais detalhes. Deixa o like, te inscreve no canal e ativa o sininho para vocês não perderem as próximas novidades. E me siga também nas redes sociais, @notagfoot em tudo. Valeu, gurizada, um abraço, falou e fui!